eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! Salve, rapaziada, firmeza, tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top e muito bacana. E este vídeo eu vou estar mostrando após o hotfix que tava acontecendo lá no modo diretor para quem faz o DMO, né? Antes a gente conseguia fazer os carros com cores internas, mas teve um hotfix e o Trevor ficava sendo expulso do veículo e agora o problema foi resolvido. Mas antes, deixe o seu like, inscreva-se e ative o sininho aí para vocês não perderem nenhum conteúdo do canal. Galera, o método foi atualizado por um francês, né? E primeira coisa que a gente vai necessitar é um pendrive formatado, ok? Para a gente estar primeiro copiando o save do nosso PS4. Eu vou deixar também o save modificado, eu vou explicar tudo certinho no primeiro comentário fixado aí. Então a gente vai vir aqui, dado salvo no armazenamento do sistema, vamos copiar, que é este aqui, esquematizando o golpe de paleto, copia para dentro do pendrive. É um tutorial extenso porque eu vou mostrar todos os passos, ok? Vamos lá, vamos passar agora lá para o PC, é onde a gente vai continuar a fazer isso aqui. Colocou o pendrive, então vou minimizar aqui. Vamos abrir o Save Wizard. Para quem não sabe, é um programa pago para você obter a chave. Vou deixar aí também o endereço de e-mail do representante legal do Save Wizard aqui no Brasil, que é o Luiz Weber. Advanced Modded. Obviamente que vocês já tenham que ter baixado aí o save modificado. A gente vai vir aqui em Port File. E aqui está o save que eu vou deixar no primeiro comentário fixo. Tá aqui, ó. SGTA 5000 underline 4, confirma, aplica, sim. Vamos esperar carregar aqui. E aqui a gente vai voltar lá para o PS4. Vamos lá. Coloco o pendrive no PS4 e vamos vir aqui em configurações, dados salvos, gerenciamento de dados salvos no pendrive USB, né? E vamos copiar para dentro do PS4. Vamos iniciar normalmente o jogo. Este save, tá galera, não é para ser modificado, porque se trocar os veículos vai ocorrer o mesmo problema do Trevor ficar sendo expulso dos veículos lá na garagem da delegacia. Então vocês já vão pegar esse save e vai estar aproveitando, porque o que a gente vai precisar para estar fazendo as modificações internas é um outro. Então já aparecemos aqui com o Trevor dessa forma, em frente à delegacia. E aqui já vai nos dar a opção de resgatar os veículos. Primeira coisa que a gente vai fazer, eu coloquei um chino e um outro veículo da Benes. Outros veículos
Não tem como, tá, galera? Então aqui vocês não precisam nem mexer nisso aqui. O que, que a gente vai fazer com esses veículos? Vamos levar para a garagem lá da boate. Antes, né, você tinha que fazer todo um processo para depois estar levando estes veículos. Agora a primeira coisa que a gente faz é isso. Outro detalhe, não atenda o telefone. Olha só, vou colocar na primeira vaga. Olha só que eu modifiquei este save todo. Vou só colocar o mapa aqui, ó, o minimapa. Olha só que o carro do Trevor se encontra aqui, então a gente pode ir com ele mesmo até a delegacia. Vocês estão vendo que o telefone toca sem parar, a gente tem que cancelar essa ligação, não pode atender. Vamos buscar o segundo veículo, setinha da direita. Agora eu tenho aqui um Sultan. Isso aqui é só a base, tá, galera? Vocês vão ver no tutorial aí como que será feito. Vamos colocar este veículo agora na terceira vaga. Terceira vaga. Vamos puxar o telefone. Setinha da esquerda. E vamos fazer um save em cima do save modificado, que é este aqui, esquematizando o golpe de paleto. Feito isso, vamos fechar o jogo. E vamos copiar para dentro do pendrive o que a gente acabou de fazer. Então vem em gerenciamento, dados salvos, copiar para o USB, que é o pendrive. É este aqui. Copia. E novamente vamos voltar para o PC. Vamos lá. Coloque o pendrive. Minimiza. Vamos abrir o Save Wizard novamente. Agora é onde tudo vai acontecer, tá, galera? Vamos lá. Lembrando que eu vou deixar aí o e-mail do Luiz Weber, que é o vendedor autorizado da Save Wizard aqui no Brasil. Vamos clicar aqui, botão direito, Advanced Mod. Agora a gente vai fazer diferente. A gente vai vir aqui, tá, galera, em Export to File. Clica. Aqui embaixo a gente vai fazer uma modificação nele. Então eu vou colocar um underline 74 para saber que é o save que eu estou modificando, que a gente trouxe agora lá do PS4. Então, underline 74, salvar. Vamos abrir o save editor agora. Aqui você pode minimizar ou fechar o save wizard. Vamos abrir o save editor. Ainda estamos na versão 3.7.0.0. Open File. E vamos buscar pelo que a gente acabou de modificar, que é este aqui. Abrir. Não. Garagem. Olha, galera, eu já deixei este save preparado. Tem 21 carros modeds aqui, que eu já coloquei aleatoriamente. Estão todos full modded, com cores não marcadas. Se vocês quiserem baixar
né, trazer pelo DMO, então as cores estão aí, tudo certinho, com placa zerada. Se quiser modificar esses veículos também, fiquem à vontade, já está pronto para fazer o DMO. Todas as garagens estão completas, são 21 veículos, tá bom? Então vamos lá, galera, o que a gente tem que fazer aqui agora? Estamos no Trevor. Tô mostrando aqui as garagens primeiro. Vamos colocar no Trevor. Só dando uma passada aqui que todas as garagens estão com os carros. Então a gente vai deixar no Trevor. E vamos vir aqui, tá galera, nessa casinha. Editar House Vehicles. Vamos vir aqui, ó. Abrir e vamos Trevor Strip Club. Veja que os dois veículos que eu preparei já está aqui, o Chino e o Sedã, o Sultan. Agora, o que a gente pode fazer aqui, tá galera? Aqui agora a gente pode trocar estes veículos, porque ele já está salvo. Então é agora que vocês podem colocar qualquer veículo que pegue cor interna. E aí vocês vão poder colocar qualquer cor interna, né? É, que não esteja marcada, obviamente. Então, eu vou colocar aqui, ó. Vou colocar um carro da nova DLC. O Corsita. Tá aqui o Corsita. Prestem bem atenção, tá galera? Porque nem sempre as cores é o que parece, tá? Se quiser trocar a placa aí também, você pode trocar de uma vez aqui, porque vai estar com o meu save. Então olha só, interior color. Eu vou colocar o interior vermelho, porque o meu carro é puro white e vermelho. Então eu vou colocar a interna útil red, que não está marcada. Dashboard, dashboard color é as cores do painel. Vou colocar aqui o puro white. Vidro também, ó, a cor da roda é puro white. E o vidro eu vou colocar verde, né, light green. Aqui já está pronto o meu Corsita. Eu não vou mexer em muita coisa, que não há necessidade de mexer nisso aqui. Vamos lá, eu vou trocar só o perolado aqui, ó. Lembrando que o perolado, tá galera, aqui nessa parte é a cor secundária. Prestem atenção, tudo muda nessa parte aqui. Agora eu vou passar para o outro veículo, que é o Chino, ou Chino, e vou substituí-lo também. Vou colocar um outro veículo aqui, só para demonstrar mesmo. Vou colocar um Trax. Poderia ter pego outro veículo, mas enfim. Vou fazer com Trax. Veja só, que eu vou trocar a cor do veículo. Vou colocar um útil brown. A secundária será o perolado. Prestem atenção. A cor secundária será o perolado. E o perolado será a cor secundária. Eu vou colocar aqui um Secret Gold. O interior, veja só que está como metálico black, está marcado. Eu vou colocar um marrom, um light brown, um marrom claro. Então vamos lá no L útil, eu acho que está aqui, ó. Light brown é o interior. Eu estou colocando que eu quero um interior marrom. Vou colocar vidro verde, rodas por white, a cor. As luzes do painel, eu vou colocar um azul.
Aqui também está tudo ok, do jeito que eu quero. Olha só, Corsita e o Tino, ou melhor, e o Trax, que eu substituí os dois veículos lá da garagem. E aqui também, se você quiser baixar, trazer outro carro, porque a gente vai trazer 4 veículos ao mesmo tempo, tá bom? Mas já está preparado aqui, se você quiser aproveitar um desses carros. Então vamos salvar tudo aqui em Save File, confirma, fecha o Save Editor. Vem aqui agora no Save Wizard, Import File, e venha no que a gente acabou de modificar, que é este. Abrir, aplica, sim, espera transferir para o pendrive. E vamos voltar definitivamente lá para o PS4. Bom, coloquem aí o pendrive, configurações, gerenciamento, dados salvos no armazenamento USB, copiar para o sistema. Para o PS5 é semelhante, tá, galera? Vamos lá. Para fazer o DMO Lite, configurações de rede, personalizar, automático, não especificar, automático, MTU, eu faço com 640. Você tem que fazer entre 630 a 650. Então eu faço com 640. Vamos excluir aqui, ó, o autosave. Só excluir o autosave já tá tranquilo. Vamos iniciar o jogo. E assim que a gente iniciar, que a gente chegar lá no modo história, obviamente que vai aparecer já com o Trevor e os carros que eu acabei de modificar. Antes era o Sultan e o Chino. Agora tem que aparecer o Trax e o Corsita. Olha só que já apareceu bugado junto com o Chino ali. Olha só que já pegou o interior. Os dois já estão com o interior mod. Olha só, marrom light e o vermelho. Olha lá, tem um para-choque ali que é do outro carro, tá bugado, fica assim mesmo. Agora, galera, vamos lá. Agora é a hora. Vou colocar aqui, ó, a mira, o modo de mira tem que estar igual ao amigo que esteja lá na sessão de convite, no lobby do serviço titânico. Eu já vou vir aqui em amigos e já vou deixar pronto para estar seguindo ele aqui, para ficar mais fácil. Eu sempre gosto de fazer isso. Já deixo pronto aqui. E é um amigo que está numa sessão de convite no lobby do serviço titânico. Ele tem que estar aqui nessa localidade também da boate. Ele vai subir para o lobby do serviço titânico ou qualquer outro serviço aí da Rockstar. E vai ficar lá até que a gente possa dizer para ele que ele pode sair. Agora, setinha para baixo e vamos até o Franklin. Vamos fazer o DMO para estar trazendo 4 carros e 2 com o interior modificado. Façam aí o código, né? Primeiro cancelem a ligação do Lester, faça o código da polícia, que eu vou deixar aí também nos comentários. Levantou o braço, option. Vem aqui, pode ir para uma sessão de convite ou criador, trocar personagem. Confirma, suspenda o aplicativo ou no Spotify ou no YouTube.
apareceu a logomarca do Spotify, botão PS, aguardo carregar ali a internet, confirmo, vamos ouvir os três, bum, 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 e segue o amigo. Conto 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Eu conto 8 segundos. Vai vir o primeiro alerta. Confirma. Confirma o segundo. Segue o amigo. Eu vou contar aqui agora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Desconecto o controle, fico aqui mais 5 segundos e reconecto o controle. Não faço mais nada. Este é o meu tempo, tá, galera? É o meu tempo. Este é o tempo que eu utilizo. Tem que aparecer agora no canto inferior direito, entrando no GTA Online. Aqui, ó. Se não tiver entrado, né? Não tiver essa mensagem, então tem que repetir. Exclua o autosave e reinicie o processo, né, de estar fazendo o DMO. Vai dar uma piscada na tela. Vamos aparecer ou no Monte Chile de ou no centro. Apareceu os dois alertas. Eu confirmo para que os carros não fiquem piscando. Então eu confirmo o primeiro alerta, confirmo o segundo, já aperto o menu de interação, fico em cima de modo diretor. Deu a opção de entrar no modo diretor, eu confirmo. O Trevor aparece dentro do trailer. Setinha para cima para a gente estar entrando no modo diretor. Aqui na tela preta eu já aperto o menu de interação. E assim que aparecermos, já vamos na garagem spawnar o veículo que vocês quiserem. Vamos lá. Garagem. Eu vou spawnar o novo, que é o Vigero, sei lá, o novo da DLC. Já deixo pronto para voltar ao trailer. Olha aí, os dois já estão aí com as cores internas. E o novo carro que a Rockstar trouxe essa semana aí, o Vigero. Agora o amigo pode sair lá do serviço titânico. Eu vou esperar o dinheiro aparecer. Estou fazendo também pelo comando, tá? Só eu e o amigo no comando, que fica muito mais fácil. Olha só, vou esperar o dinheiro aparecer para mim. E assim que aparecer o dinheiro, eu clico para voltar ao trailer e fico no alerta. Vamos aguardar. Apareceu o dinheiro, então eu clico, fico neste alerta e agora é a vez do amigo. Ele vai me seguir pelo comando. Ele vai até os veículos. Se não tiver aparecido, segue novamente o amigo. Olha só que agora um bug aí mesmo, tá, galera? Veio com as estampas. Aqui no online apareceu as estampas. Voltando para minha parte, eu vou suspender novamente o aplicativo. Aperto XXXXX, vamos spawnar o quarto veículo. Já foi 3. Entra no modo diretor novamente com o Trevor. Não podemos tirar o olho, né? O amigo não pode tirar o olho dos veículos, tá? Abro o menu de interação. Vou vir na garagem. Vou deixar o cursor em cima do carro que eu quero spawnar. Vai ser a Slamvan. Cancelo o menuzinho apertando novamente. Ficou aqui. Option GTA Online. Vou seguir pelo comando.
fomos para as nuvens. Assim que aparecer novamente a palavra modo diretor no canto superior direito, aperta o menu de interação e spawne o quarto veículo. Olha lá na câmera do amigo. Assim que aparecer a palavra modo diretor, ó, aperta o menuzinho e spawne o veículo. Já vai spawnar para o amigo lá, a Slam Van. Vou colocá-lo aqui. Vou pegar o quarto, o terceiro veículo, o amigo também, né? Aqui a gente já pode fechar o aplicativo, né? Quem tá fazendo o DMO. Voltando para a parte do amigo, ele vai pegar o veículo, colocar ali. E aí é só, no meu caso, eu que estava fazendo o DMO, né? Eu vou seguir o amigo para entrar na sessão dele para a gente estar guardando esses veículos. Tutorialzinho completo, né? Após o hotfix, cores internas em dois veículos e puxando quatro veículos, né, de uma vez só. Espero que tenham gostado dessa dica, né? Muitos aí já estavam me pedindo para ver se a gente conseguia resolver este problema e agora está solucionado. Like no vídeo, comente, compartilhe, se inscreva e ative o sininho para vocês não perderem nenhum conteúdo do canal. E a qualquer hora, a qualquer momento que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.